as Rafael was commenting before, both Lucio Lagarto and Braga Neto have lineage and have shared the same mats together in the Gracie Baja Academy. But there can only be one winner today, so it's a matter of who's been training the most, who's ready, who's the most prepared for this fight. Braga Neto, que divide seu treinamento entre o jiu-jitsu e o MMA, apesar de ter protagonizado excelente luta do MMA, esse é um bom representante do Brasil, continua treinando de pano, demonstrando alto nível e sempre nas cabeças das competições. De kimono azul, Lúcio Lagarto, com o kimono preto, Braga Neto. Lúcio Lagarto começa se impondo, um pouco mais agressivo do que a sua primeira luta, puxando logo para sua guarda, que é onde se sente mais confortável. E Braga Neto parece não se intimidar, me parece confortável, de certa forma, nessa posição. Gordo, who was once one of the head coaches at Gracie Baja, now coaching against Lucio Lagarto for Braga Neto in this match. Braga Neto, que tem no seu histórico aí título de campeão mundial em todas as faixas, desde a azul, né, na azul, na roxa, na marrom, na sua categoria de peso e no absoluto. E na faixa preta também conseguiu ser campeão mundial, inclusive duas vezes, em 2008 e 2011. O Lagarto também tem em seu currículo o título mundial, ainda não conquistou na faixa preta, mas fez grandes lutas até a sua faixa marrom, inclusive sendo campeão na faixa marrom do mundial da CBJJ. Uma vantagem para o Neto por ter chegado ao lado, apesar de não estabilizado a passagem de guarda, coloca na frente aí num critério de desempate aí, no empate por pontos. Braga Neto tem uma vantagem na frente. Braga Neto on his back. Braga Neto with a one-point advantage. Duelo em casa, Jefferson Moura e Gabriel Kitober no corner do Lúcio Lagarto, representando a Gracie Baja, Roberto Gordo e Romeu Cardoso no corner do Braga Neto, representando a equipe Gordo Jiu-Jitsu, ou Gracie Elite. O árbitro é o Rodrigo Totti, faixa preta, formado pelo professor Della Riva. Auxílio de Luciano Mendes e Alan Moraes na arbitragem. Two minutes and 30 seconds. Braga Neto with a two-point advantage lead. Mais uma vantagem para Braga Neto, por uma conquista da meia guarda do Lúcio Lagarto. Agora Braga Neto tem três vantagens contra nenhuma para o Lagarto. A luta completamente indefinida. Uma vez que o Lagarto consegue uma inversão, ele vira o placar. Já que pontos tem um peso maior do que as vantagens. Thank you.
Lagarto com a obrigação maior aí de correr atrás desse placar, tentar virar essa luta, uma vez que ele perdeu a primeira rodada, e perdendo uma segunda rodada já o deixa um pouquinho distante aí das duas melhores colocações do grupo. Tudo é possível, independente do resultado dessa luta. Porém, dificulta bastante para o Lagarto uma derrota a essa altura. Good movement with the hips of Braga Neto, working to take the back, now looking to stay on top. As Lagarto works to replace his guard. 54 seconds left. Braga Neto with a 4-point advantage lead. Vamos para os 40 segundos finais. Braga Neto vai levando essa luta por 4 vantagens. Está com muita dificuldade, Braga Neto confirma as suas 4 vantagens e vence essa luta contra o Lagarto, abrindo 6 pontos nesse grupo verde da competição. É o líder, Braga Neto, à frente de Alexandre Souza e João Gabriel, que tem 3 pontos. Braga Neto taking the match with a 4-point advantage lead over Lucio Lagarto. Great crowd here tonight. Everybody leading a very organized cheer for their favorite athletes. Man, this event is going good. Very exciting fights. Great matches to watch, definitely enjoyable. I hope you guys at home are enjoying it as much as we are here in the Ibraica Gymnasium. Vem aí a segunda rodada do grupo amarelo. No grupo verde, nesse momento, o Braga Neto abre 6 pontos, é o líder do grupo. Alexandre Souza e João Gabriel aparecem na segunda posição com 3 pontos. Não pontuaram Lúcio Lagarto e Bruno Bastos nesse grupo verde. Vem aí o grupo amarelo, que tem na liderança o Rodolfo Vieira com 4 pontos. Kieran Cornelius e Léo Nogueira tem 1 ponto. Não pontuaram o Alexandro Secone e o Xande Ribeiro, que vai aparecer em seguidinha para fazer a sua estreia nesse Grand Prix. Ele vai enfrentar o norte-americano Kieran Cornelius na segunda luta do Cornelius, que empatou na sua estreia com o Léo Nogueira por 2-2.